É o programa Bom Demais começando e eu, Flavinha Cheirosa, hoje trouxe muitas matérias especiais para vocês que curtem aí o mundo da beleza. É, Flavinha Cheirosa arrasando. Mas antes de chamar as matérias, olha só, porque eu vou convidar você que adora uma alimentação saudável para curtir aí a Rede Selete. É, são mais de 32 lojas aqui em São Paulo e eu que adoro me alimentar super bem, frequento as lojas da Rede Selete. É franguinho grelhado, salmão, suquinho detox. Tudo de bom, viu, gente? Vocês não podem perder. E ó, com um precinho pequenininho que cabe no seu bolso e você também vai ter uma alimentação rica em proteínas e, claro, principalmente super saudável. Mas agora, falando em beleza, eu preparei uma matéria super especial, com o nosso patrocinador oficial, do quadro de beleza. A Sete Liz, que veio arrasando diretamente lá de Interlagos, do salão da querida Gorete. Quero aproveitar e mandar um beijo para ela, que cuidou super bem de Flavinha Cheirosa e, claro, das minhas meninas escolhidas, que mandaram o e-mail e receberam uma transformação lindíssima, claro, com os produtos da Sete Liz. Hoje nós vamos mostrar o produto da Blue Pearls. Gente, para aquelas loiras que estão amareladas, cabelos alaranjados, tem uma solução sim. Claro, com eles que arrasam, Sete Liz, nosso quadro de transformação. Vai lá! É dica de beleza, transformação aqui no Bom Demais com a Sete Liz. E olha só, recebi o e-mail da Suelen, que quer fazer uma transformação e aplicar um produto maravilhoso que é o Blue Pearls, né? E ela foi escolhida e eu tenho certeza que ela vai adorar. Está pronta para o nosso quadro de transformação? Estou. Uau! Vamos dar uma giradinha aqui, Suelen. Vamos mostrar aqui o antes. Ela realmente está precisando deixar os cabelos platinados, que nem de Flavinha Cheirosa, claro, com os produtos da Sete Liz. Então, simbora! Diretamente lá do Estúdio G, com a nossa queridíssima Gorete. Ela vai arrasar. Daqui a pouquinho vocês vão ver aqui, ou o depois. Suelen vai arrasar hoje, hein? Tá linda, hein? É bom demais, revele sua beleza. Sete Liz, sucesso! Agora é a hora mais importante, né? Uma hora gostosa. Revele essa beleza com os produtos da Sete Liz. É o nosso quadro oficial aqui no programa Bom Demais. E eu estou aqui com a Suelen, que já está belíssima. Eu adorei o resultado. Dá uma voltinha, Suelen. Ela que estava com os cabelos um pouco amarelados, né? A gente usou aí o famoso Blue Pearls da Sete Liz. Os cabelos já estão bem mais platinados. E agora é só continuar com a manutenção. Claro, com os produtos da Sete Liz. Agora eu quero saber se ela realmente gostou. Gostei, tô divando, me achando o máximo. Vou até arrumar um namorado agora. Ah, que linda! É isso aí. Nosso quadro de transformação aqui no programa Bom Demais. Diretamente aqui do Estúdio G. Gorete, arrasou. Um beijo pra você e até a próxima. E olha só, mais uma pessoa especial que mandou um super e-mail para Flavinha Cheirosa, para o programa Bom Demais, querendo uma transformação, claro, no nosso quadro de beleza, que é o maior sucesso. Revele sua beleza com a Sete Liz. E eu estou com a Dani, e a Dani já deve estar super empolgada. Com certeza, quero ficar linda e bela, maravilhosa. A Dani, ela tem o cabelo loiro, né? Pelo que vocês estão vendo, dá uma giradinha, Dani. Ela está com o cabelo bem amarelado. E hoje nós vamos aplicar também os produtos da Sete Liz, que é o Blue Pearls, que é um sucesso, você vai adorar e vai ficar platinadíssima, assim como Flavinha Cheirosa. Muito bem, obrigado. Tá preparada? Agora.
Então simbora, diretamente lá do Estúdio G com ela, que arrasa, a diva, Gorete, bom demais. E a Dani vai arrasar, viu gente? Vai de var, que nem Flavinha Cheirosa. Uhul, Dani Pimentinha. Nosso quadro de beleza, transformação com os produtos da Setlist, é a nossa empresa oficial aqui no programa Bom Demais. E o mais importante é ver o resultado, né? Maravilhoso que fica no cabelo da mulherada. A Dani foi uma privilegiada, mandou um e-mail, foi uma das escolhidas, veio com o cabelo todo amarelado. Dá uma voltinha, Dani. Gostei aqui do resultado. Agora é só manter, continuar usando os produtos da Setlist. Blue Paris arrasou. E agora eu quero saber se realmente ela gostou aí do resultado. Eu amei. Muito obrigada pelo dia de beleza. Que legal. A Gorete realmente arrasou nos cabelos. Hoje o nosso quadro de beleza foi imperdível. Diretamente aqui do Estúdio G, Interlagos, São Paulo. Bom demais, Dani. Muitíssimo obrigada. Semana que vem a gente volta com mais algumas escolhidas aí nesse quadro que arrasa, transformação, revela essa beleza, Setlist. E eu vou convidar você para participar do nosso quadro de transformação, que é o maior sucesso, claro, com os produtos da Setlist. Mande já o seu e-mail, produçãobomdemais@gmail.com. Quem sabe você será a próxima diva? Diva Setlist, revela essa beleza. Eu vou te falar que esse quadro está o maior sucesso e eu vou convidar você que está assistindo. Quer ser a próxima diva Setlist? Mande já o seu e-mail, é produçãobomdemais@gmail.com. Lembrando que os produtos da Setlist você pode encontrar no salão mais próximo de sua casa ou então acessar o site www.setlist.com.br. E mais uma vez, um beijo para a querida Gorete, que cuidou muito bem das minhas meninas que receberam essa transformação maravilhosa. E falando em beleza, agora a gente vai para a parte de maquiagem. Eu adoro maquiagem, gente. Mas na Beauty Fair, a Vult veio com um lançamento super bacana. E olha que matéria especial. Vamos lá. I'm burning it up. DPGC, you should be turning it up. CPT, LBC, yeah, we hooking back up. And when they bang us in the club, baby, you got to get up. É a Beauty Fair 2015, é claro que eu estou agora nesse stand maravilhoso, onde a mulherada adora, que é a parte de maquiagens, e é claro, com a Vult. Eu que adoro Vult, eu que uso Vult, todo lugar que eu vou é um batom, é uma base, é um pó. E hoje parece que vocês vieram com um lançamento aqui, muitos itens bacanas, não é isso, Janaína? Isso mesmo. A gente tem bastante lançamento para apresentar agora na feira. A Beauty Fair é uma grande vitrine, né, de lançamentos, onde a gente expõe os nossos principais produtos que vão começar a surgir aí nas prateleiras das farmácias, perfumarias, drogarias, enfim, né, os locais que vendem Vult, né, nos próximos meses, tá? Eu vou mostrar para vocês alguns produtinhos, né, que vão chegar mais rápido, né? São produtos que já estão nos nossos estoques
E aí a gente já vai começar a distribuir. E aí daqui a mais ou menos um mês e meio, algumas pessoas, principalmente quem mora aqui mais na região sudeste, que a distribuição parte daqui, né? Aí as pessoas já vão começar a ver esses produtinhos aí nas prateleiras e vão ficar bem felizes aí com as nossas novidades. Legal, Janaína. Eu que sou uma consumidora de maquiagem, eu sempre que tenho a oportunidade de entrar, às vezes eu tô indo buscar um outro item, mas eu nunca esqueço essa parte de maquiagem. Um batom, né? Que a gente sempre tá querendo mudar as cores. Eu vi aqui que vocês vieram com umas cores super alegres, super vivas. Inclusive eu tô usando aqui um gloss aqui de vocês, super bacana, da cor rosa. Eu que adoro rosa. E o mais interessante, que assim, em relação a custo-benefício, né? A mulherada, ela consegue adquirir vários produtos da Vult com valor super, super bacana. A qualidade de vocês é muito legal. Eu que trabalho em TV posso falar, né? Que a gente usa muita maquiagem. Isso é muito interessante, né? Para o nosso público final. Isso mesmo, isso mesmo. Então, assim, para essa feira, nós estamos apresentando, como você falou mesmo, né? São cores bem vibrantes, bem vivas. Porque o que a gente tem percebido, né? Que a mulher brasileira, ela está definitivamente liberando cor, né? Na maquiagem, principalmente nos lábios, né? Então, o que algum tempo atrás a gente usava mais tons de boca, aquelas coisas mais delicadas, mais discretas, enfim, a mulher tem se liberado mais, né? Para trabalhar cor na maquiagem. Então, nós estamos aqui com vários lançamentos nessa categoria. Os principais lançamentos, nós temos 4 cores de batons, que são os batons tradicionais, que a gente fala, né? Esses embala tradicionais, bonitinhos, tá? São cores divertidas também. A gente tem um nude, mas nós também temos um rosa, magenta. A gente tem percebido muito interesse, né, das consumidoras pelas tonalidades de rosa, mas puxando para o magenta, né? E também roxo. Então, o roxo tem sido aí um fenômeno bem interessante para a gente. A brasileira sempre curtiu muito batom rosa, né? Então, ela vem tendo o batom cor-de-rosa como preferência. Mas a gente vem sentindo que o roxo conquistou um espaço bem interessante no coração da brasileira. E a gente, que atua muito forte no canal online, nas redes sociais, né? Então, a gente começou a perceber, a notar que a consumidora estava pedindo para a gente para colocar roxo na linha. E aí, a gente trouxe tanto aqui na nossa linha tradicional, como no batom de efeito mate, tá? O efeito mate é aquele efeito mais sequinho, tá? Essa é a versão stick, então é uma embalagem que a gente consegue ter um mecanismo retrátil. Eu consigo subir e descer esse produto, né? Então ele tem uma embalagem bem prática também. A gente consegue trabalhar bem isso no nosso dia a dia, né? Às vezes a gente tá com pressa, precisa carregar um produtinho no necessário, então ele cumpre bem essa tarefa, né? E o efeito dele é aquele mate sequinho que as mulheres têm gostado bastante. E aí, um deles que você está usando é do nosso, da linha, nossa linha de batom líquido, isso, né? Muitas pessoas acham ainda que é um gloss, mas o gloss, ele tem um efeito brilho, tá? Nesse caso, é o batom líquido com efeito mate, que é aquele efeito opaco, sequinho, como já tá ficando aí no seu lábio, né? Então, ele tem uma cobertura extremamente alta, né? E um dos grandes diferenciais desse nosso produto é que, diferente, ele apesar dele ter aquela aparência mais sequinha, textura seca, né? Ele tem muito conforto pro lábio. A gente tem priorizado muito isso, sem sensorial, como a mulher vai se sentir ao usar essa maquiagem. Então, ele não fica repuxando o lábio, ele deixa bem confortável mesmo, é uma sensação de extremo conforto. Então, praticamente você não sente que está usando batom, né? Você aplicou, ficou ali, às vezes a gente até esquece que está usando batom. Então, não tem melhor sensação do que essa, né? A gente se sente bem e confortável com a maquiagem. Com certeza, eu vou te falar que eu usei aqui, ó, o gloss. Ele veio bem, bem molhadinho na hora que eu fiz a minha aplicação, mas agora tá super sequinho, super bonito, uma cor super viva. Vale lembrar aí que você que tá assistindo o programa Bom Demais, a Vult você pode encontrar numa perfumaria mais próxima de sua casa. E em breve essas novidades maravilhosas, a mulherada vai adorar. Janaína, muito obrigada. É Vult, é Beauty Fair, sucesso 2015. Simbora, passa mais um pouquinho de gloss, porque eu mereço. Thank you.
Eu vou te falar que essa Beauty Fair foi um sucesso. Eu quero mandar um beijo para todos os estandes. Foram muitas matérias que a Flavinha Cheirosa fez. Então, até hoje nós estamos aqui transmitindo pelo programa Bom Demais, pela Flix TV. E é claro, nós encerramos essa matéria com ele, Divo, Celso Camora. Em breve, quem sabe a Flavinha Cheirosa arrasando aí, divando com o Celso Camora, ele cuidando dos meus cabelos, aí eu vou adorar, gente. Vai ser bom demais. Muito legal, porque hoje o nosso programa tá totalmente hair, totalmente de beleza. Eu tô amando esse mundo da beleza, porque mais uma empresa que convidou a Flavinha Cheirosa, diretamente lá de Minas Gerais, uma cidade que eu adoro, a querida Mariana da Soft Hair. Nós fizemos uma brincadeira bem bacana lá na Praça Silvio Romero, na Zona Leste aqui em São Paulo, uma brincadeira que se transformou em algo muito especial. Nós pegamos duas pessoas lá na praça e também fizemos a transformação. E o mais importante, gente, é ver a felicidade das pessoas quando elas ficam assim, realmente divas, né? Elas recebem aquela transformação com o maior carinho e sabem que realmente existe uma grande mulher, uma lindíssima mulher, né? Por detrás disso. E olha que matéria bacana, vocês vão adorar. Vai lá. Bom demais, porque hoje o nosso quadro de beleza tá pra lá de especial, é, com a Soft Hair, hoje nós vamos encontrar duas pessoas que estão precisando de um tratamento todo especial para os cabelos, claro, usando os produtos da Soft Hair. Eu e a Mariana, nós vamos procurar agora duas pessoas que precisam de um up, né, deixar o cabelo lindo que nem de Flavinha Cheirosa, e eu tenho certeza, Mari, que nós vamos encontrar. É isso mesmo, aquela pessoa especial que tá precisando só de um toque da Soft Hair. A gente tá procurando uma pessoa, gente, que tá com o cabelo bem maltratado, mal cuidado e que não sabe que, na verdade, tem um cabelo lindo. Só tá faltando um toque de beleza. Então, na realidade, a gente tá procurando aqui e vamos ver se a gente encontra. Quem será a felizada? Uau, então acho que não vai ser muito difícil. Muita gente, eu acho que a mulher, não existe mulher feia, né? E eu tenho certeza que a Mariana vai dar um trato todo especial e com certeza com os produtos da Soft Hair, elas vão ficar com os cabelos lindos, maravilhosos, macios e super hidratados, pois agora nossa missão, simbora procurar essas duas pessoas. Vamos lá, mais uma pessoa, dica de beleza aqui com a Flavinha Cheirosa, bom demais, já encontramos aqui mais uma pessoa passeando aqui na praça, Silvio Romero, qual é o seu nome? Milena. Milena, tudo bom com você? Tudo bem. Milena, deixa eu te fazer uma pergunta, você está feliz, está contente com o seu visual? Não. E que tal você aceitar aqui um desafio, fazer uma transformação com os produtos da Soft Hair e ficar linda e maravilhosa? Nossa, tá precisando mesmo, viu? Uau, então vamos, aceita o nosso convite, vamos fazer uma transformação belíssima? Vamos, aceito. O que, que você achou? Vai ser ótimo, ainda mais porque ela tá mesmo num período de, né, mudança, vai mudar o visual, tá começando a ser mulher e a Soft Hair também tem isso, acompanha a transformação da mulher. Opa, pode soltar o cabelo pra gente? Que assim a gente olhando, né, ah, dá uma viradinha aqui, Milena, ou oh, vai precisar mesmo de um up aqui, né, vamos fazer um tratamento todo especial, é isso, Mari? É isso mesmo, porque todo cabelo é bonito, só precisa de um toque, de um produto especial e isso a Soft Hair faz. Ele vai valorizar o que ela tem de mais bonito em seus cabelos, que a gente já tá vendo uma bela cor, só que tá maltratado, né, gente? Então simbora, porque transformação especial aqui no Bom Demais e a Milena aceitou o nosso desafio. Daqui a pouquinho a Milena vai se transformar numa nova mulher, vai ficar linda e maravilhosa. Beleza? Beleza. Bora sim, bora lá pro Estúdio Bem Modele. Já encontramos uma pessoa toda especial aqui na Praça Silvio Romero e vamos ver se ela vai aceitar o nosso desafio. Tudo bom com você? Tudo bem. Qual é o seu nome? Leide. Leide, hoje Flavinha Cheirosa junto com a Mari da Soft Hair. Nós estamos procurando algumas pessoas que precisam de um tratamento todo especial e pelo visto, acho que você está precisando de algo diferente nos seus cabelos. Sim. E que tal você aceitar o nosso desafio, fazer uma transformação, arrumar esses cabelos, ficar mais linda, mais bela? Com certeza. Ah, então aceita? Uau, mais uma, a Milene e a Leidinha.
simbora pro nosso espaço, nosso estúdio? Com certeza. Então, vamos ver aqui. Pode soltar o cabelo pra gente ver? Ela que tá com um bebê lindo, maravilhoso. Realmente tá precisando, né, Mari? É, realmente tá precisando mesmo valorizar a cor dessas mechas, reacender o tom, né? Dar um equilíbrio na sua raiz, dar um movimento para esse cabelo, deixa ela uma mãe moderna, como hoje em dia. Porque ela pode ser mãe, mas ela pode ser uma mãe mais moderna, com cabelo mais invocado, valorizar. E é isso mesmo que a gente tá precisando. Dar só um toque especial numa mulher que já é mãe, né? Não tem uma pessoa mais especial do que uma mãe. Com certeza é a nossa transformação. Bom demais, Soft Hair. Daqui a pouquinho vocês vão ver o depois. Ok? Valeu! Porque mais uma modelo que nós encontramos lá na Praça Silvio Romero é a Milena. Dá um close na Milena. Dá uma viradinha, Milena. Olha que cabelo lindíssimo. Agora vem cá, Milena. Me conta uma coisa. O mais importante, você gostou da transformação do seu cabelo que ficou? Eu, assim, na minha opinião, achei maravilhoso. Gostei, adorei. Ficou bastante macio, sedoso. Um balanço. Adorei. Esperava ganhar um presente desse hoje? Todo especial da Soft Hair? Não imaginava, foi inesperado, mas tá precisando bastante. Ó, eu fiquei sabendo, gente, que ela veio lá da Bahia, chegou faz alguns dias, e de repente Flavinha Cheirosa lá passeando pela Praça Silvio Romero, encontra essa menina super bonita, e aí ela recebeu, né, um convite da Flavinha Cheirosa, aceitou e ficou belíssima. Muito, muito legal, adorei, espero que você tenha gostado mesmo, de coração. Gostei, adorei. Obrigada. Presente para você especial, para você cuidar dos seus cabelos, fazer uma manutenção super legal em casa. Cuide bem dos seus cabelos, fique sempre bela, arrasando, claro, com os produtos da Soft Hair. Obrigada, adorei. Bom demais, porque olha só, a Leidinha já recebeu uma transformação completa pela Soft Hair. Lindíssima. Vamos dar uma viradinha aqui, Leidinha? Olha que cabelo lindo. E o mais importante, gente, quero saber se ela gostou. Amei. Tá maravilhosa, não tá? Linda demais. Olha só, a Soft Hair ainda presenteia você com um kit belíssimo para você fazer uma manutenção em casa e com certeza deixar os seus cabelos cada dia mais bonito, mais hidratado. Espero que você tenha ficado bastante feliz. Com certeza, muito obrigada. Só tenho que agradecer a vocês todos. Bom demais. E olha só, porque hoje uma dica de beleza muito especial com a Soft Hair. E eu já estou maravilhosa, belíssima, claro, com a minha querida técnica, né?
A Mariana, da Soft Hair, veio diretamente lá das Minas Gerais, Belo Horizonte, cidade gostosa que eu adoro, é queijinho, docinho de leite, bolinho de milho. Que bom tê-la aqui em São Paulo, no Estúdio B, e Modele arrasou no meu cabelo usando esses produtos que eu, olha só, uma maciez, gente, um brilho. E eu acho que o pessoal que está assistindo deve estar assim, maravilhados, querem assim fazer uma hidratação super especial, claro, com os produtos da Soft Hair. Pois é, boa tarde, gente. Eu quero agradecer de estar no seu programa, bom demais mesmo. E principalmente a gente usa exatamente isso, aquela simplicidade do mineiro, de poder você, mesmo dentro de casa, poder ter esse efeito de mais brilho, mais maciez, sedosidade, que você sente já na primeira aplicação. Hoje a gente, na verdade, só fez uma restauração no seu cabelo, viu? Porque é só pra proporcionar mesmo, valorizar o trabalho que o profissional já fez. Como que eu vou tratar o meu cabelo em casa? É isso que a Soft Hair faz. Na verdade, é o efeito de salão na sua casa que você mesmo pode aplicar. Aqui são produtos simples, porque na realidade a gente preocupa mais é com o que está dentro do produto. Por isso que você pode ver que a embalagem é bem de mineirinho mesmo, como a gente tem, né, o tutano com queratina, que lembra mesmo aquele potinho, aquela compota que você acabou de falar que é uma coisa mais doce, é uma coisa mais delicada, é uma coisa sutil e que você passa e você vê a diferença. Porque mineirinha é assim mesmo, chega devagarzinho, quando você vê, já tá o quê? Tá toda na sua mesa, todo aqui esses produtos expostos e na primeira aplicação, um a um, já foi trazendo uma diferença. Então tá, gente, eu quero agradecer, tá? E principalmente, gente, a gente é uma empresa de perto, pode chegar, pode procurar, que vocês vão sentir mesmo a sutileza do mineiro, o potencial do mineiro nos seus cabelos, porque esse produto foi pensando na mulher brasileira, então vocês merecem. Bom demais, é Soft Hair, Flavinha Cheirosa, bom demais. E ó, semana que vem a gente tá de volta com mais uma dica de beleza. Valeu, e você continua aqui com a programação da Flix TV aqui no Bom Demais. Que bacana, eu quero agradecer a todas essas empresas, né, que nos recebem com muito carinho e cuidam aí das nossas meninas, esse quadro de transformação que está o maior sucesso, a Cetiliza, a Vult, a Dixon também. Inclusive, falar em Dixon, eu quero mandar um super beijo para o meu cabeleireiro Edu, diretamente aqui de São Paulo, né, ele que arrasou. Toda quarta-feira eu estou lá arrasando nos meus cabelos, hidratando os meus cabelos com essa marca italiana que eu uso e recomendo. E outras empresas aí, é tanta empresa, é a Caterine Hill também, é a Dylos, são muitas empresas legais. E agora eu vou dar um recadinho muito especial, gente, porque no dia 20 de outubro você não pode perder, porque nós vamos escolher 4 pessoas que estão realmente precisando de uma mega transformação. Vai ganhar um dia, assim, lindíssimo, divando com os produtos da Cetiliz. Vai andar de limusine Paris Vegas, olha que delícia. Vai almoçar com a Flavinha Cheirosa na Rede Celeste. Olha, vai ser um dia muito especial. Você que realmente quer mudar o seu visual, quer realmente ter um dia de diva, tem que mandar agora o seu e-mail com a sua foto no produçãobomdemais@gmail.com e nós vamos escolher 4 pessoas. É, são 4 pessoas que vão receber aquela transformação. Vai ter um dia de rainha. É isso mesmo. E antes de terminar o programa, eu quero agradecer a todos os meus parceiros, né, que arrasam com a Flavinha Cheirosa, a Espaço Peles. Vanessa, um beijo pra você. Dá um close aqui, gente, porque olha só, essa semana eu fiz a famosa criopólise e eu estou com essa barriguinha, olha isso, arrasando. Olha só, barriguinha 0 quilômetro, onde eu faço todos os meus procedimentos estéticos. Quero mandar um beijo para todas as meninas lá da Espaço Peles, que eu adoro todas, viu, gente? Se eu pudesse, eu ia todos os dias, que é muito bom, né, ser bem tratada. Quero também mandar um beijo para a Natália Freitas, né, onde a Flavinha Cheirosa sempre que pode lá veste as roupinhas que eu acho um luxo.
para a Rede Selete, onde eu me alimento super bem, Albinho, que eu tô morrendo de saudade, lá do Estúdio B em Modelli, e é claro, a minha equipe produção, que arrasa, ao Hugo Besser, produção, direção, está sempre comigo, ao Bruno Dimitri, ao Léo aqui da Flix TV, ao Fábio, ao Mag, a todos aqui, equipe maravilhosa. Lembrando que esse mês, ó, é mês de outubro, já começamos no nosso mês de outubro, e tem programação especial também para as crianças, né? Não vou esquecer das crianças não, viu, gente? Beijo para todos vocês, a semana que vem eu estou de volta com muito mais, e vocês continuem ligadinhos aqui na Flix TV. Valeu!